E aí pessoal, beleza? Eu sou o Marcelo e essa aqui é mais uma edição do Nerd News Drops, trazendo as principais notícias do dia no universo geek. E hoje eu trago uma novidade muito legal para os fãs da Marvel, porque depois de passar por alguns probleminhas de saúde, o Stan Lee está confirmado em Vingadores Guerra Infinita. Essa confirmação veio por meio de uma foto tirada nos bastidores das gravações do filme, na qual Stan Lee aparece lá em Atlanta abraçado à atriz Karen Gillan, que é quem interpreta a Nebulosa no universo cinematográfico da Marvel. Além de participar no filme Vingadores Guerra Infinita, o novo longa-metragem do supergrupo da Marvel que chega aos cinemas em 2018, Stan Lee também está confirmado em outros 3 filmes da Marvel com uma breve participação. Foi o que confirmou o presidente da Marvel Studios, Kevin Feige, em entrevista para justificar a presença do Stan Lee lá no set em Atlanta. Mas e aí, curtiu a notícia? Deixa o like para ajudar a gente na divulgação, se inscreve no canal se você é novo por aqui e ativa o sininho que é para receber a notificação sempre que saírem vídeos novos aqui no Nerd News. Muito obrigado por ter assistido ao vídeo até agora, um grande abraço e até já!